Salve, salve, metalúrgica e metalúrgico! 21 de setembro, quinta-feira ensolarada e mobilizada, é claro, sempre, sempre aqui no Sindicato dos Metalúrgicos da Grande Curitiba. E começando, então, mais uma edição do SMC News Database, com vários assuntos sobre a categoria metalúrgica de Curitiba e região metropolitana e também da classe trabalhadora aí pelo país. Bom, vocês estão vendo aqui, ó, acho que não tá, ó, deixa eu deixar aqui, tá na minha mão, a gente vai começar com ele aqui, o carro-chefe da imprensa do Sindicato dos Metalúrgicos, o Voz do Metalúrgico. Deixa eu ver se eu tô apontando na câmera certa aqui, João Paulo, é essa aqui? Acertei? Opa! Então é isso aí, ó, tá aqui, ó, nova edição do A Voz do Metalúrgico, tá aqui em relação à estratégia da aprovação e da pauta em metalurgia e reparação, repercutindo as assembleias da semana passada, em Curitiba, na segunda-feira, Araucária e Fazenda, na terça, na quarta-feira foi realizada lá em São José dos Pinhais, e finalizando na quinta-feira passada, na subsede de Pinhais. Vou até pedir para o Matheus colocar a versão digital na tela, tá? Só dar uma olhada, conferir a versão digital, que também já está disponível no site sindicato. Não? Ah, então deixa. Vamos deixar de surpresa para a próxima edição. Continuo aqui com essa aqui, a versão impressa do Voz do Metalúrgico. Pedi aqui para o João Paulo aqui, só dar um close aqui na câmera 3. Está novamente aqui. Trabalho aqui do Newton Oliveira. Belo trabalho aqui com as informações. Aqui o verso do Voz do Metalúrgico, com a questão, só um pouquinho aqui, com a questão aqui da convenção coletiva de trabalho e também com o QR Code, onde você confere a pauta das negociações individuais, tá? E também, é claro, a palavra do presidente Sérgio Butka, aqui do sindicato, o editorial, reafirmando aí e ressaltando a importância da luta, né, de quem... Tamanho da sua conquista depende do tamanho da sua luta. Portanto, Voz do Metalúrgico, nova edição, já está sendo entregue na base. Vou pedir para o Matheus colocar algumas imagens aí na tela das entregas. A diretoria já começou nessa semana a entregar. Estão vendo aí? Na Volvo. O pessoal entregando na Volvo. Está aí o pessoal, está aí o Marquinho aí, ó. Acho que é lá na Trutler, entregando a Voz do Metalúrgico. Aí o companheiro Orides aí também, lá de Araucária e Fazenda, entregando ali os trabalhadores. Entrada, companheiro Wilton lá da Leoguap, na frente ali também entregando lá na Trutler. São essas imagens aí da entrega do Voz. Não sei se temos mais imagens, Matheus, mas são essas as imagens da diretoria já entregando o Voz Metalúrgico. Então, repercutindo essa questão, agora vou olhar para essa câmera aqui, João Paulo, está aqui, ó, mais uma vez, a nova edição do Voz do Metalúrgico sobre a campanha de metalurgia e reparação. Detalhe, assunto importante, o sindicato continua mobilizando os trabalhadores na porta de fábrica para o acordo de database aí 2023. Se você não recebeu esse jornal, não se preocupe, já está disponível a versão online lá no cimec.com.br e nas demais mídias do sindicato. Confere lá, que tem todas as informações. É bom o trabalhador saber desses detalhes. Vou deixar aqui na letrinha só um momento. E é bom o trabalhador saber desses detalhes. Estão todos lá na... Está ali, ó. Está ali, a gente achou que não estava, mas está ali a versão digital. Essa versão que está no cimec.com.br. Até pedi para mostrar o verso lá, Matheus. Está ali o verso também. A diferença da versão digital é que tem o clique aqui, tem os links interativos, ali inclusive na pauta de negociação por empresa, clica ali que você pode conferir, e também ali embaixo, ali, ó, propaganda do SMC News, ali também clicando aqui você confere a programação, a grade de programação do SMC News. Também outro detalhe, até mais um pouquinho só, Matheus, ali, só colocando ali para frente Brasil, a economia começa a girar, 3,7% foi o aumento do produto interno bruto no primeiro semestre, 7,9% foi a queda do desemprego no último trimestre,
e 12,5% foi o crescimento da venda de veículos até agora em 2023. É isso aí, reaquecimento da economia, um ano novo, um ano que começa, obviamente, uma gestão nova que começa recuperando o país após 4 anos de puro retrocesso e agora reconstrução do país, tá certo? Aliás, voltando para a pauta de metalurgia e reparação, na semana passada, aqui no SMC News, Database, eu entrevistei primeiramente o advogado trabalhista, Dr. Pedro Lapa, abordando aí sobre as principais itens da pauta, e em outro programa eu entrevistei o médico do trabalho, Dr. Zuhri Handar, que falou sobre os itens de saúde e segurança do trabalho. Vale a pena conferir, já estão disponíveis lá tanto no YouTube quanto no Face do sindicato. Então é isso aí, nova edição do A Voz do Metalúrgico. Bom, agora próximo assunto aqui desse SMC News da base, em relação aos grupos de trabalho. Na reunião da diretoria executiva desta segunda, foi definido a realização de grupos de trabalho por região. Na tarde, na manhã desta quarta, foi realizada aqui na sede uma reunião com os representantes sindicais das 6 maiores empresas, junto com o corpo jurídico e sindicato, para tratar da terceirização dessas empresas. Portanto, vocês estão vendo aí nas imagens a reunião realizada aqui no quarto andar aqui da sede central, aí o presidente Sérgio Bútica, o economista Cid Cordeiro, todos abordando essa questão importante, que é em relação a essa questão da terceirização. Então, o sindicato fazendo um raio-x aí desse tema. Então, portanto, são os grupos de trabalho, aliás, uma linha sempre seguida aqui pelo sindicato, para tirar um raio-x em todas as questões, em todas as fábricas da região, sempre vendo quais são os problemas para, obviamente, lutar por melhores condições de trabalho, sempre com saúde e segurança. É isso aí. Outro ponto aqui também desse bloco, continua aqui, opa, continuo na 2, é isso, João Paulo? É isso aí, é a 2. Então tá esperto ali. Vamos lá. Próximo assunto aqui, olha só, hein, agora solidariedade, mobilização sem fronteiras, isso mesmo. O Sindicato dos Metalúrgicos, os metalúrgicos da Grande Curitiba, iniciaram aí os movimentos de apoio à greve dos trabalhadores das montadoras dos Estados Unidos. Eu vou pedir para o Matheus colocar na tela aí, ontem, ó, você está vendo aqui aí as imagens lá dos Estados Unidos, os trabalhadores representados pela UAW, a United Auto Workers, parceira nossa aqui de vários anos, em relação a essas relações internacionais sindicais, aí o protesto dos trabalhadores da UAW, e dos Estados Unidos, nós vamos lá para Volvo, na SIC, onde foi feito também uma assembleia com os trabalhadores, pedir para a produção, para o Matheus colocar ali na tela, está ali as imagens feitas pelo repórter João Pedro na Volvo do Brasil, está ali o Nelson liderando a assembleia, com o companheiro Sabiá ali também assessorando, dando ajuda, aí o Tião também falando sobre a importância desse apoio aos trabalhadores das montadoras dos Estados Unidos, vai passando as imagens enquanto eu vou falando, aí o companheiro Guerra. Greve essa nas empresas Ford, General Motors e Stellantis. Entre os motivos que desencadearam esse movimento estão lá lucro exorbitante das empresas, 21 bilhões de reais só no primeiro equivalente no primeiro semestre de 2023, o alto salário dos CEOs das montadoras, perseguição aos trabalhadores sindicalizados da UAW e o sistema de salários em 2 níveis. Portanto, esses são dois fatores aí que desencadearam a greve lá dos metalúrgicos das montadoras dos Estados Unidos. Os trabalhadores também reivindicam ali um aumento salarial de 46% ao longo de 4 anos. Né? Essa é uma das reivindicações lá dos trabalhadores representados pela UAW. Então tá aí, olha só que imagem linda ali, os trabalhadores mobilizados com a faixa de apoio aos metalúrgicos
dos Estados Unidos, das empresas Ford, General Motors e Stellantis. E o presidente aqui do SMC, o Sérgio Butica, gravou o vídeo lá, o Fala SB, analisando essa questão da greve dos metalúrgicos norte-americanos e também fazendo uma análise sobre a visita do presidente Lula ao presidente norte-americano Joe Biden. Portanto, eu pedi aqui para o Matheus colocar na tela, então, o Fala SB. Bom dia, trabalhadores e trabalhadoras. Hoje, especialmente, a gente vai falar um pouco sobre o momento que vive os Estados Unidos, em especial os trabalhadores das montadoras que estão numa luta forte para recuperar o poder aquisitivo dos salários, com mais distribuição dos lucros e a renovação das políticas sociais que eles tinham no passado, antes da pandemia. E é bom, né, dizer que nós estamos passando por um momento muito importante com a participação do Lula lá nos Estados Unidos, junto com o Biden, defendendo, né, os direitos dos trabalhadores. Porque na interpretação do Lula e ao nosso e do Biden é de que uma melhor distribuição de renda, distribuição de lucros, irá fazer com que a sociedade mundial, trabalhadores mundiais, voltem a aquecer suas economias. E, com isso, né, ganharmos mais poder de compra. Com a pandemia, quem tinha mais, ganhou mais. E o pobre e o trabalhador perdeu com isso e ficou cada vez mais pobre. Por isso é muito importante esse apoio e a participação do nosso país nessas discussões que hoje estamos vivendo lá nos Estados Unidos e que certamente irá fazer com que nós tenhamos aí, né, um resultado positivo como referência do Brasil aqui nas questões de trabalho e as questões políticas e renovação de políticas brasileiras. Isso fará com que os trabalhadores brasileiros possam cada vez mais ganhar credibilidade para que a gente possa continuar crescendo, mas continuar crescendo com responsabilidade social, com mais garantia de renda para os trabalhadores e para a sociedade como um todo. Parabéns ao Lula e parabéns ao presidente Biden, que está dando o exemplo para todos nós. Tenho dito. Grande abraço e até a próxima. Tá aí a análise do presidente do SMC, Sérgio Butica, sobre a questão aí das montadoras nos Estados Unidos, da greve dos trabalhadores e também desse diálogo entre o presidente Lula e o presidente norte-americano Joe Biden. Aliás, assunto esse que vai ser abordado no SMC Política e Economia. Na verdade, já foi abordado, já está no ar, às 10 da manhã de hoje, com vários analistas aí do sindicato sobre esse assunto. A Gilce Martins abordou, já está lá disponível no Face e no YouTube, tá certo? Bom, voltando aqui, esse importante apoio dos metalúrgicos da Grande Curitiba, intensificando o movimento sindical do país nessa manifestação de solidariedade. Vou pedir para colocar na tela agora. Quem falou também sobre isso foi o vice-presidente aqui do sindicato, o diretor da SMC, Nelson Silva de Souza, o Nelson, logo após a assembleia de ontem, lá na Volvo. Coloca lá, Matheus. Tivemos hoje aqui, a partir agora às 15 horas, com os trabalhadores do primeiro turno e do segundo da Volvo, onde explicamos a questão da luta deles aqui da Tabasco, Pelé e Vale Mercado e Benefício. E pedimos para eles também, explicamos a luta lá nos Estados Unidos pelos trabalhadores das montadoras que estão lutando
para defender os empregos, os benefícios, querem a PLR igual para todas e querem lutar. E os trabalhadores aqui da Volvo hoje, por unanimidade, aprovaram também e está fazendo aqui uma votação em apoio à luta dos trabalhadores dos Estados Unidos, em apoio ao Biden e ao presidente Lula, que está lá defendendo os direitos dos trabalhadores. E nós estamos aqui com o presidente Sérgio Mutica também, junto com toda a diretoria dos trabalhadores da Volvo, em apoio à luta dos trabalhadores. Nós também não vamos abrir mão dos direitos. Tamo junto, né? Tá aí a palavra do Nelson Silva de Souza, o Nelson, logo após a assembleia realizada ontem lá na Volvo, na cidade industrial de Curitiba. A matéria dessa assembleia já está lá no cimec.com.br. Agora nós vamos para o segundo bloco, tá? Mas antes, é claro, o comercial. E já voltamos com mais informações da classe trabalhadora. O Sindicato dos Metalúrgicos da Grande Curitiba oferece uma ampla gama de serviços e benefícios para os associados e dependentes. Áreas de lazer, educação, qualidade de vida, saúde, suporte nas áreas jurídica, contábil e vários outros serviços. Conheça agora as vantagens de ser sócio do sindicato que mais cresce no país. Localizada em Matinhos, no litoral do Paraná, a colônia de férias oferece uma ampla estrutura com 51 apartamentos equipados. O SMC também disponibiliza em Matinhos o centro de lazer, com toda a estrutura para a diversão da família metalúrgica. O Metal Clube de Campo está localizado a 20 quilômetros de Curitiba e disponibiliza uma área de 115 mil metros quadrados de área verde, com hospedagem, campos de futebol e muito mais. Localizado no litoral rústico paranaense, em uma cidade considerada patrimônio histórico, o Formar oferece a garantia de um belo local para passar as férias ou passear no final de semana. Com o novo SMC Card Fidelidade, o sócio do sindicato tem à sua disposição uma rede conveniada de serviços e produtos. Além de adiantar créditos e parcelar suas compras, conta também com o sistema do SMC Pay, onde operações são efetuadas online. Todos os benefícios do SMC Card estão na palma da sua mão no www.smccard.com.br. Com a preocupação de oferecer a oportunidade de construção de um futuro melhor para o associado e sua família, o sindicato disponibiliza cursos presenciais para os sócios, sócias e seus dependentes. Curso de inglês do SMC. Essa é a oportunidade para que o associado e seu dependente se qualifiquem ainda mais para o mercado de trabalho. O sindicato também oferece gratuitamente para o trabalhador sindicalizado os cursos de mecânica básica e programador de CNC. O SMC tem firmado convênios com clínicas médicas e odontológicas, laboratórios e farmácias, hospitais e tudo aquilo que possa garantir o melhor em saúde e qualidade de vida ao trabalhador metalúrgico. Um grupo de profissionais qualificados prontos para atender e encaminhar os interesses e direitos das trabalhadoras e trabalhadores metalúrgicos. Para os filhos dos sócios que têm entre 6 e 14 anos de idade, também tem benefícios. Todos os anos, o sindicato entrega um kit com material escolar completo. Todos os anos, o sindicato disponibiliza aos associados, através de convênio com o escritório de contabilidade, o serviço de declaração do imposto de renda. O sindicato também realiza serviços através dos departamentos da mulher, aposentados, juventude e de saúde e segurança do trabalhador. Nestes 100 anos de existência, o Sindicato dos Metalúrgicos da Grande Curitiba está sempre pronto para oferecer atendimento e serviços cada vez melhores para os associados e dependentes. É o SMC à frente de seu tempo, mantendo a vanguarda. Voltamos para o segundo bloco do SMC News Database desta quinta-feira, 21 de setembro, isso mesmo. Agora o assunto é, adivinha qual que é o assunto? A taxa Selic, taxa Selic, que demora para baixar, né? Ontem teve a reunião do Copom, o Comitê de Política Monetária, atrapalhei aqui, né? E atrapalhei até porque foi uma queda bem tímida.
foi simplesmente uma queda dessa taxa de 13,25% para 12,75%. Bom, essa queda extremamente tímida, ela foi uma das críticas da Força Sindical. Vou até pedir para o Matheus colocar na tela aí a nota da Força Sindical, essa são dos protestos, depois eu já, daqui a pouco já falo sobre isso. Está aí a nota sobre a taxa Selic, a queda conta gotas trava o crescimento. Só lendo o início ali, a Força Sindical lamenta e considera extremamente tímida a queda de apenas 0,5 pontos percentuais na taxa básica de juros. Entendemos que com essa queda conta-gotas, o Banco Central perdeu uma ótima oportunidade de fazer uma drástica redução na taxa básica de juros, que poderia funcionar como estímulo para a criação de empregos e para o aumento da produção no país. Infelizmente, a taxa, que agora é de 12,75%, ainda inibe o consumo e trava o crédito. E olha só, né? Isso aqui já é um assunto que o sindicato vem batendo faz tempo em relação à taxa Selic. Em porta de fábrica, os diretores sindicais deixaram bem claro isso para o trabalhador, que é um fator importantíssimo para o enriquecimento da economia. É uma taxa realmente que está caindo, como diz aqui na nota da Força, uma queda conta-gotas, uma queda bem tímida, daquele jeito, precisaria de uma queda mais brusca aí, para também destravar a economia do país. Né? E lembrando, isso na quarta-feira, na manhã dessa quarta, um pouco antes do Copom definir essa queda tímida, a Força Sindical realizou um protesto lá em São Paulo na frente do Banco Central. Aí o Matheus já colocou ali na tela, né? Os diretores dirigentes aí da Força Sindical protestando aí pela redução dos juros, não só a Força, perdão, aqui os centrais, também está ali a Nova Central, está a CTB, um movimento sindical aí protestando aí pela redução dos juros, já um consenso nacional entre os sindicatos que essa taxa precisa ser, sim, reduzida drasticamente, é isso mesmo, drasticamente, para fomentar, para reaquecer a economia do país. Então tá aí, bora Banco Central baixar essa queda aí, mas baixar mesmo, não esse conta-gotas aí, como tá na nota da Força Sindical. É isso aí. Próximo assunto agora envolve um tema importantíssimo, já foi debatido aqui no sindicato, em relação à descarbonização do setor automotivo. Lá em São Paulo está em andamento o terceiro, nessa quinta-feira, o terceiro seminário macrosetorial, os desafios para a descarbonização do setor automotivo. Portanto, um evento híbrido, onde os participantes... Olha, para essa câmera aqui agora, o João Paulo está me avisando ali. Ok, retomando aqui, um evento híbrido em relação a esse seminário, com participações online e também presencial em realização lá na Federação dos Metalúrgicos de São Paulo. O evento começou às 8 da manhã e vai até às 17h30. Em breve, esses assuntos vão ser também abordados aí nas próximas edições do SMC News Database. E quem falou um pouco sobre esse seminário, até fez um anúncio sobre esse seminário, foi o presidente da Força Sindical, o Miguel Torres. Matheus, qual é a entrevista lá do Miguel? Estamos nos organizando para os desafios da adoção no Brasil da energia limpa na ampla cadeia automotiva. Como fazer uma transição justa com qualificação profissional, manutenção e ampliação de empregos, geração de mais postos de trabalho de qualidade e garantia dos direitos dos trabalhadores e trabalhadoras. Essas são algumas das questões em debate nos seminários macrosetoriais que nomeamos de os desafios para a descarbonização do setor automotivo. Já realizamos
seminários em Curitiba, no Paraná, em Anápolis, em Goiás. E nessa quinta-feira, dia 21 de setembro, vamos realizar o terceiro encontro em São Paulo, na sede da Federação dos Metalúrgicos do Estado de São Paulo, filiada à Força Sindical. Nos mesmos moldes dos anteriores, com a participação dos representantes sindicais, dos trabalhadores, do Diese e do empresariado e setores produtivos e também do governo. Todo mundo precisa contribuir para a preservação do meio ambiente e a sustentabilidade do nosso planeta. Lógico que nós temos que pensar no mundo, um mundo comum para todos. Por isso, temos sim que colaborar e vamos colaborar. Para nós, trabalhadores e trabalhadoras, só a luta faz a lei. E como o presidente da Força Sindical, Miguel Torres, falou, o seminário que foi realizado aqui em Curitiba também. Até pedi para o Matheus colocar na tela algumas imagens do seminário realizado aqui em Curitiba, aqui na sede central, no auditório de Amiro Cordeiro da Fonseca. Está aí o companheiro Quebra-Molas, lá de Gravataí. Está aí, Quebra-Molas, grande companheiro nosso, participou. Aí o Jamil, secretário-geral, Jamil Dávila, secretário-geral do sindicato, que já passou aqui pelo CNC News Database também. Então, as imagens aí desse seminário, né, o Sandro, realizado no dia 12 de maio, aqui na sede do sindicato. Essa matéria também está lá, está aí o presidente Sérgio Botica, ali a Mônica Veloso, né? Pessoal debatendo essa questão importantíssima da energia limpa. Isso é um debate muito importante, até porque é complexo, mexe com a cadeia produtiva, mexe com a questão dos empregos, também com a questão do descarte das baterias, dos carros elétricos. Enfim, é uma questão muito complexa e fundamental, necessária, esse debate para o movimento sindical, para atender, porque a tendência é grande aí no setor automotivo migrar para as energias limpas. Então, um assunto que vai ser debatido ao longo aí dos próximos meses, dos próximos anos, com certeza, certo? E nesse seminário, eu vou colocar alguns pontos que estão sendo debatidos, mas em São Paulo são vários painéis. O painel 1, que é o cenário de rotas para a descarbonização da indústria automotiva no mundo e no Brasil. O painel 2, para a política industrial sustentável, missões para a descarbonização no Brasil. O painel 3, visão macrosetorial, a descarbonização baseada em uma transição justa. E também o painel 4, relações de trabalho, impactos no emprego, desafios na ação e representação sindical. Tá certo? Então, esses são os pontos que estão sendo debatidos nesta quinta-feira lá em São Paulo, no terceiro seminário, seminário macrosetorial. Tá certo? Bom, agora eu peço aqui mais um intervalo e já voltamos com o encerramento dessa edição. Trabalhadora e trabalhador metalúrgico, está no ar o portal do SMC. Nele você tem acesso aos principais serviços do sindicato de forma prática e ágil. Metal Clube, SMC Card, Metal Cursos, Metal Saúde, atividades e outros serviços, atendimento online e as principais notícias para você, trabalhador. Acesse já pelo link cimec.com.br/portal do SMC e aproveite essa novidade que o sindicato disponibiliza para você. Ah, e para facilitar ainda mais, deixe o atalho do portal do SMC salvo na tela do seu celular. Ok, voltando para o encerramento dessa edição do SMC News Database. Lembrando, hein, atenção, você, trabalhador da Adient, aí de São José dos Pinhais. O sindicato lidera, isso é daqui a pouco, às 14 horas, para tratar das metas. Até pedir para o Matheus colocar ali algumas imagens de assembleia da Adient, né? Só para dar uma ilustrada aí, o companheiro Formigão, lá na assembleia do Parque Industrial de Curitiba, o famoso pique da Audi. Está aí o companheiro Ezequiel, Romão Pereira, Formigão, os trabalhadores da Adient, que hoje se reúnem na frente da empresa
para tratar sobre várias questões, entre elas as metas da participação nos lucros e resultados. Está aí o companheiro Tainha, antes ali passou o companheiro João Padilha, todos aí mobilizados para tratar dessa questão das metas da PLR e também outros assuntos. Aliás, até a PLR e a Bolo, nessa região aí de São José, nas autopeças, têm conquistado ultimamente valores significativos e servem de referência para várias categorias do país. É isso aí, então, Metalúrgico da ADIST, daqui a pouco, às 14 horas, o sindicato já está aí com o caminhão de som para mobilizar você em relação a vários assuntos, certo? Bom, agora finalizando, dando um lembrete, né? O SMC News, Política e Economia, hoje em dose dupla, isso mesmo. Companheiro aí, Gilce Martins, aí a todo vapor em várias questões, está vendo aí na tela. Esse é o que vai ao ar daqui a pouco, às 14h30. A Uber é condenada a pagar multa de 1 bilhão e contratar todos os motoristas parceiros. Quem vai explanar essa situação é a economista coordenadora do projeto de pesquisa de emprego e desemprego do GESE, a Lúcia Garcia. Isso mesmo, aí assunto fundamental, importante aí na tela do SMC News. E eu peço para colocar a tela do programa que já foi ao ar na manhã desta quinta, às 10h30, tá aí, Lula e Biden lançam parceria por trabalho digno e defendem sindicatos. Tá aí, um react, que chique, hein? React com analistas do sindicato aí, Política e Economia. É, foi ao ar, mas é óbvio, não se preocupe, porque essa edição já está disponível lá no Facebook e no YouTube do sindicato. Lembrando sempre, siga as mídias sociais do SMC, facebook.com/metalúrgicos de Curitiba. No Instagram, mesma coisa, colocou Metalúrgicos de Curitiba, aparece a gente lá. E também o YouTube, youtube.com/metaltvsmc. Inscreva-se no canal, curta o vídeo, compartilhe. É isso mesmo, é compartilhar e mobilizar. É isso mesmo, tá certo? Então tá, o SMC News Database desta quinta vai ficando por aqui, tá certo? E lembre-se, a luta faz a lei. Até a próxima.